Ok. Olá, boa noite, queridos ouvintes. É com muita alegria que estamos ao vivo nesta segunda-feira, dia 16 de outubro de 2017. Hoje, diretamente de Porto Alegre. Estamos tentando aqui fazer um programa por telefone. Vamos ver se vai dar certo. Eu estou a trabalho aqui no Rio Grande do Sul. Eu estou curso de iridologia e na correria acabei não me programando, não me preparando da maneira correta. E então estou fazendo o programa pelo celular, acabou dando problema na última hora o meu fone de ouvido. E vamos ver então se eu consigo hoje falar com os nossos ouvintes. Já estava com saudades de falar com eles ao vivo, de transmitir as nossas orientações nesse programa que vai ao ar pela novamensagem.com.br todas as segundas, terças e quintas-feiras à noite, a partir das 20 horas. Também estou tentando fazer a transmissão aqui diretamente de Porto Alegre pela live para o Brasil e o mundo. Já é uma praxe do programa nos últimos tempos, ao mesmo tempo que fazemos o programa pelo rádio, também retransmitimos via live. Estou aqui no hotel, as condições de internet aqui do hotel não são das melhores, mas estamos tentando, ok? Nossa missão é levar saúde, conhecimento sobre alimentação, sobre terapias naturais, sempre levando, objetivando levar até você uma informação que lhe possa ser útil para a sua vida pessoal. E para aqueles que estão me acompanhando nessa noite, para aqueles que estão, vamos dizer, me assistindo aqui pela live, para aqueles que estão me ouvindo pelo rádio, também disponibilizamos o mesmo sistema, o WhatsApp do programa. Qual é o WhatsApp do programa? É a melhor via de você falar comigo. Talvez eu me atrapalhe um pouquinho, porque eu coloquei o WhatsApp via computador. Isso, é um esquema que a gente faz aqui, que a gente coloca via computador. E muitas vezes eu me atrapalho, já aconteceu isso outras vezes. Ok? Qual que é o WhatsApp do programa? 15 9 81 18 5655. 15 9 81 18 5655. E aí você vai participar pelo WhatsApp do programa, ok? Aqueles que estão participando através da live, eles podem colocar a sua mensagem na live que eu estarei lendo. Beleza? Aqueles que estão participando apenas pelo rádio, então pelo WhatsApp do programa, 15 9 81 18 5655. E claro, aqueles que participam ali da região de Sorocaba, né? Sorocaba e região, eles concorrem no final do programa a uma avaliação da sua saúde através da
iridologia. Quem está comigo nessa noite? Olha só, a Eriane, querida aluna de Sorocaba, na escuta. Maravilha, Eriane. Quem mais está comigo aqui? Quem mais está comigo? Olha só. Boa noite, professor Edomar. Qual a quantidade de cloreto de magnésio eu posso tomar e quantas vezes por dia? Põe meu nome no sorteio. Flávio, esposo da Claudineia. Ok? Então, eu vou ter que fazer tudo isso por aqui hoje. Beleza? 33 gramas, Flávio, é a dose padrão. Para um litro de água, você vai tomar 50 ml pela manhã, 50 ml à tarde, duas vezes ao dia. Coloca na geladeira, vasilhame de vidro, beleza? E aí ele vai durar 10 dias. Aí você vai fazer outro, e outro, e outro, e muitos litros. Mais uma mensagem. Boa noite, doutor Edomar. Quero concorrer ao sorteio. Meu nome é Edna Aparecida Pascotto. Moro no bairro Herbert de Souza. Gostaria de saber se posso tomar fitoterápico. Ela está perguntando fisioterápico, mas é fitoterápico. Para mal de Parkinson. Minha tremedeira está cada dia maior. O que posso fazer para diminuí-la? Anote aí, Edna. Deixa eu colocar o teu nome aqui. Tá? Edna Pascotto. Anote aí. Kenyan. Kenyan. Uma colher de sopa do pó, três vezes ao dia com água. Se puder complementar com estar bien, mais uma colher de sopa, três vezes ao dia com água, mais o Magnus. Esse trio, Kenyan, Estar Bien e Magnus, fantástico para o quadro de mal de Parkinson. Agora, o ideal, Edna, seria passar numa avaliação. Anote aí o telefone do consultório. Para quem fazia tempo que não nos ouvia, já faz mais de mês que nós mudamos o consultório. O consultório está agora na rua Piauí, número 50, ok? Rua Piauí, número 50, bem ali pertinho do Shopping Sorocaba. Você sobe a Avenida Eugênio Salerno, saindo ali do Shopping Sorocaba, da avenida do Shopping Sorocaba ali, né? Afonso Vergueiro, você subiu em direção à Praça 9 de Julho, a primeira rua, a segunda, você dobra à direita. Bem na esquina tem a Microcamp, passou a Microcamp, então, é o nosso espaço. Agora tem uma placa com letras de caixa na frente, Projeto Plátano. E o telefone do Projeto Plátano é o mesmo, 33 26 17 47, ok? Quem mais que nos escreve aqui? Olha só, a Eriane diz que também quer concorrer, né, a avaliação. Pronto, Eriane. Colocamos aqui o teu nome. Maravilha? Quem mais que está aqui conosco? Tá? Professor, boa noite. Sou Márcio Brito. Gostaria de colocar Vanessa no sorteio. Tenho aprendido muito com o seu programa. Muito obrigado pela aula. Então é Márcio Brito. Vamos lá? Márcio Brito. Quem mais que está conosco? Boa noite, professor. Aqui é Lenildes. Gostaria de saber se criança de 4 anos pode tomar levedo de cerveja?
Pode. Não exagerando, pode, tranquilamente. Lenildes, você é da onde? Sorocaba, 015? Posso colocar teu nome aqui, Lenildes? Vou colocar teu nome. Lenildes. Beleza? Quem mais que está aqui conosco? Donadir, boa noite, meu amigo, professor Edomar. Pode colocar meu nome no sorteio? Quero ajudar uma pessoa que necessita. Dona Adir. Vamos lá. Quem mais? Quem mais? Boa noite. Lael. Lael. Maravilha. Quem mais aqui? Professor, estou na escuta. Angélica de Votorantim. Ouvindo muito bem. Valeu, Angélica. Pronto. Tá? Quem mais que está aqui conosco? Boa noite, professor. Tudo bem? Minha filha está com cirurgia marcada para retirar a vesícula. Tem remédio para eliminar as pedras? Tomara que demore a cirurgia. Quem que é? Quem que é? Quem que é? Maria Barbosa, né? Tomara que demore a cirurgia, Maria Barbosa. Lecitina de soja granulada pura. Procure lá no consultório, lecitina de soja granulada pura. Uma colher de sopa em cada refeição. E durante o dia, camomila. Chá de camomila, beleza? Com dente de leão, seria muito importante também para o quadro de pedra na vesícula, beleza? Tem gente aqui pedindo para eu escrever o nome do suplemento para parte só depois que acabar o programa, beleza? Só depois que acabar o programa. Olá, professor, boa noite. Quero muito participar do sorteio. Minha sobrinha falou muito do senhor para mim. Ela é de Sorocaba, Daniela Martins, mãe da Olivia. Ah, ela é a Daniela, né? Maravilha. Mas você não colocou seu nome aqui. Tenho angina, sou diabético, estou com gordura no fígado, entre outras coisas. A lecitina granulada para gordura no fígado. Para angina, Aquitua, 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 ok? Maravilha. Você não colocou o seu nome, digita aí que eu quero colocar o seu nome no sorteio, tá bom? Vamos lá, estou te aguardando, você está digitando, né? Só o nome, basta, só o nome, tá? Quem mais? Quem mais que está aqui? Boa noite, professor. Gostaria de colocar meu nome, Sônia Trindade. Vamos lá, Sônia. Sônia Trindade, né? Quem mais? Tá? Quem mais? Boa noite, professor. Tudo bem? Estamos na escuta. Coloca o nome da Virgínia. Virgínia e o Robson. Maravilha. Tá? Quem mais aqui? Boa noite. Coloca o nome de Paola Basso. Paola. Paola Basso. Tá? Oh, muita gente, hein? Muita gente. Tá? Quem mais? Doutor Edomar, coloque meu nome, Cláudio Camargo. Professor, eu tenho ressecamento intestinal terrível que o senhor relata, já tentei de tudo. Coloca o nome da minha esposa, Kelly. Vamos lá, então é Kelly. Kelly Camargo. Como é que é o nome dele? Cláudio Camargo. Cláudio. 3 colheres de sopa de linhaça, deixe. Dá uma leve fervurinha nela. Daí deixa esfriar aí num meio litro de água, talvez até um pouco mais, 1 litro de água, 3 colheres de sopa num litro de água.
Dá uma leve fervurinha, deixa esfriar, vai virar uma água gelatinosa. Você só não vai engolir a semente, mas você vai tomar essa água, da água de linhaça diariamente, ok? Quem mais? Boa noite, professor. O que é bom para quem tem gota é o Isaías. Ô, Isaías, parar de comer carne, os embutidos, principalmente, inclusive também o peixe, chá de linhaça. Chá de linhaça. Ou linhaça, desculpa, desculpa, Isaías. Chapéu de couro com cordão de frade para gota. Beleza? Boa noite, professor. Coloca para mim. Jéssica Brás. Jéssica. Tá? Brás. Beleza? Quem mais? A pessoa que aquela hora falou que é ligada à família da Dani, né? Elisângela de Cássia. Elisângela de Cássia. Pronto. Tá? Maravilha. É de Conchas, ela. Mora em Conchas. Boa noite, professor Edomar. Tudo bem? Que saudade de ouvir seu programa. Não tenho rádio, só consigo ouvir quando estou dirigindo. Olha, gostaria de participar no sorteio. É a Cássia do Central Parque. Cássia. Cássia do Central Parque. Beleza? Quem mais? Quem mais? Boa noite, professor. Coloca o meu nome, Gilson, e da minha esposa. É só um Gilson. Gilson, beleza? E na live, quem é que está conosco aqui na live? Vamos lá? Vamos ver se eu consigo ler o nome de todo mundo? Neudi Bortoncello, estou nas terras gaúchas, Neudi. Um abraço, sempre conosco, maravilha. Malu Perim, um abraço, minha amiga, estou longe, né? Estou longe de casa, um abraço aí para a família toda. Maravilha, quem mais? Vamos lá, vamos lá. Primeiro, deixa eu ver quem começar lá por baixo. Só um pouquinho, né? Só tenho duas mãos aqui, vamos ver se eu consigo me acertar. Ah, quem primeiro entrou essa noite? A Sônia Zimmer, um abraço. Silvana Mendes, Teca de Amates, Mike Oliveira. Ô, meu amigo, Letícia Matos. A Letícia pergunta. Antes da Letícia, Maria Martins, Marina Assis. A Letícia escreveu: professor, fui ao médico, estou com o ouvido inflamado. O que eu poderia usar natural? Não queria usar amoxicilina. Tomar 30 gotas de própolis, 30 gotas de própolis, 4 vezes ao dia. Se estiver muito inflamado, tome de hora em hora. Tomar óleo de copaíba, 6 gotinhas, 3 vezes ao dia. E agora, Letícia, pingar óleo de copaíba, umas 3, 4 gotas nesse ouvido, direto dentro do ouvido, coloca um algodãozinho, deixa ali. Faça isso umas 3 vezes por dia. E se tiver muito inflamado, vitamina C 1000 mg, 3, de hora em hora, enquanto tiver na crise aguda, e depois baixe para 3 vezes ao dia. Tatiane Cerezini, Áurea Silva, Griselda Secan, Ana Amaral, maravilha. Carmen Henning, estou nas nossas terras, Carmen Henning. Helena Beatriz Meller, Marina Assis, de Votorantim, maravilha. Vamos lá, vamos colocar o nome, né? Quando pede, para tem colocar, pedir para colocar o nome. Marina Assis, né? Ana Amaral, o que é bom para dor de estômago? Dor de estômago. Tintura de guaçatonga misturada com dente de leão e alface. Lá na Criarte Farma eu faço essa tintura. Tintura de alface, tintura de guaçatonga, tintura de dente de leão. Faz as três juntas e toma aí umas 30 gotinhas no meio copo de água. Agora à noite você está com dor no estômago, toma um chá de alface antes de dormir. Beleza? Ivone Silva. Lucimar Pertli.
me dando boas-vindas ao Rio Grande. Ô, Lucimar, estou com a turma de iridologia semipresencial aqui. A Silvana Mendes me cumprimenta lá das Fortalezas, Ceará. Áurea Silva pede para colocar o nome. Áurea Silva. Quem mais? Noêmia Silveira, de São Paulo. Fernanda Pena Firme. A Ana Amaral pergunta o que, que dá para tomar em cápsula. Ah, não, cloreto em cápsula? Claro que pode. Mas você tem que chegar a uma dosagem de 3,3 gramas por dia. Dani Martins. Ana Amaral, comprei... Como é que é? Comprei, que eu vi na nova mensagem. Depois eu vi o senhor falando que é melhor o pó. Não, é igual. O único detalhe é que é mais caro, mas você pode usar esse, sim. Da Vita Home, excelente. Boa qualidade. Conheço o laboratório. Né? É, a Ivone, o que é bom para quem? Não entendi. Não entendi, Ivone. Rose Prestes Costas. A Griselda me cumprimentando, a Dona Dir me cumprimentando, né? A Marina Cis está colocando o telefone do consultório nosso, 3326-1747, né? Rose Presta me cumprimentando, a Ana Amaral pede para colocar o nome. Ana Amaral, beleza? Quem mais? Maria Regina Aires. Boa noite, professor Edomar. Estou aqui na escuta. Irmã de um ouvinte do seu programa, também o Vanderlei Eduardo Aires. Sorocaba, Maria Regina Aires. Francisco de Souza Barbosa, Tocantins. A Dani escreveu: olá, professor. Alegria iniciar a semana aprendendo sempre com o senhor. Minha tia está com gordura no fígado, diabetes, quero ajudá-la. O que ela pode ir fazendo até conseguir a consulta? Então, eu disse a lecitina granulada, né? Dolcevita, muitos alimentos amargos, jiló, berinjela. Bater a berinjela no liquidificador, uma fatia de berinjela, com lecitina granulada pura e tomar pela manhã, junto com um copo de suco de laranja. Já coloquei o nome dela, vou colocar o teu também, Dani. Né? Vou colocar o teu. Ô, Dani! Dani, ai, Dani, agora me deu água na boca. Me levou a Dani, me levou uma salada maravilhosa, umas folhas verdes, lá da horta orgânica. Né? Tem várias hortas orgânicas do Sorocaba. Alguns me pediram os contatos há poucos dias, e eu passei o contato da dona Josefa, passei o contato da Dani, que a Dani encaminha lá para a horta, é vizinha dela, né? Ali perto da faculdade Anhanguera. Mas que verdurinha gostosa, Dani! Aquela catalona. Hoje eu comi catalona em Porto Alegre e as colegas aqui nunca tinham comido, as alunas do curso, e foram almoçar comigo num restaurante vegetariano. Pela primeira vez eu vi no Rio Grande do Sul catalona num restaurante. Curitiba, eu já comi, São Paulo. Eu nunca tinha comido catalona, tá? Então, foi uma maravilha. Até a nutricionista, né? Até a nutricionista que está fazendo o curso, eu não conhecia. O que, que é isso? E eu explicando para eles o que, que era. Clóvis Antequeiras, outro apoiador da Horta Orgânica em Sorocaba. Um abraço, Clóvis. Maria Betânia Rocha, do Recife. Ivete Lozano, a Ivone, eu já coloquei teu nome, Ivone. A Ivete Lozano pede para colocar Tereza Pérez. Pérez, ok? É, Marina Silva pede para colocar o nome, já colocamos. Silvinha Amaro, de São Paulo. Ô, Silvinha, vou ter que te puxar a tua orelha, hein, amiga? Também pede para colocar o nome aqui no sorteio. A Dona Dir, boa noite. Fui no seu escritório comprar mais suplemento, deixei um abraço. Obrigado por existir, nossa saúde agradece, Deus te abençoe. Fico emocionado, Dona Dir. Um abraço, minha amiga. É, a Maria Betânia, parabéns, professor, pela sua palestra, o que significa Projeto Plátano.
Ah, eu estou nesta semana em workshop de iridologia. É só entrar na minha página, procurar, tem o link para você, né, se cadastrar e assistir o workshop de iridologia. Jussara Gapski, a Alessandra de Sorocaba, minha ex-aluna. Maria Martins pede para colocar Edalina. Edalina no sorteio. Kátia Almeida, boa noite, professor. Sempre ouço o seu programa. Coloca meu nome do meu esposo, é só um. É só um. Kátia Almeida. Vamos lá. Kátia Almeida. Já vamos entrar no assunto da noite. Já vamos entrar. A Dani Martins. Ah, me parabenizando aqui de novo pelo dia do professor, que foi ontem. Deus o abençoe com muita saúde, bastante disposição para seguir essa linda missão. Obrigado, Dani. Franci Lúcia Souza, Beatriz Devay Mérida, ô amiga, lá do Paraguai. Do Paraguai. José Francisco Fontana, né? Desde Assunção, ela me cumprimenta. Wagner Gonzaga, olá, poderia falar de epiderme, borreliose e tratamento? Abraço, Silmara e Wagner, amamos seu trabalho e você também. Obrigado, amiga. Obrigado, temos que fazer um programa sobre isso. Maria Isabel Gonçalves, Diana Batista, Maria Assis, Glaucia Oliver. A Diana, boa noite. Diana de Sorocaba, estou com perca óssea. Existe algo que pode ajudar? Uma coisa bem baratinha aí no Mercadão vende, dolomita em pó, uma colherinha de café em cada refeição, Diana. E o Power Maker, lá no consultório, você liga lá, fala com a secretária. 33, 26, 17, 47. Power Maker para osteoporose é fantástico, tá? A Silvinha, o que foi que fez? O que foi que você não fez, Silvinha? Você desapareceu, era para estar no curso conosco. Terezinha Fagundes, ouvindo o programa. Lilian Cristina Cotona, olá, boa noite, é muito bom te ouvir, cada programa. E a Maria Assis pede para colocar o nome no sorteio. Tá? Qual é o assunto de hoje à noite? Vanete Florido, Valdete Damião. Olha, gente, que gente maravilhosa, né? E o WhatsApp está enchendo, hein? Não sei se eu vou dar conta, porque hoje eu estou atrapalhadinho aqui, porque eu estou hoje sem fone de ouvido, então estou tendo que falar com o telefone, o celular na mão, atender o computador, mas vamos lá, tá? Olha quem pergunta aqui. O Silas, meu filho, lá de Curitiba. O que é bom para erisipela? Perguntaram para ele hoje. Primeiro lugar, trabalhar o sangue por dentro, trabalhar a linfa, né? Vitamina E, 400 unidades, duas vezes por dia. Vitamina C, 1.000 miligramas, três vezes por dia. Uma tintura de, olha aí, ó, tintura de, grava isso aí, tintura de castanha da Índia, amamelis e centela asiática. Toma 30, 40 gotas, dependendo do tamanho da pessoa, no meio copo de água, três vezes ao dia. E agora, atenção, no local, no local, rala abóbora amarela. Aquela de pescoço crua, rala abóbora, mistura carvão vegetal em pó moído no meio, carvão vegetal em pó moído no meio, e faz uma cataplasma diária de 2 horas. Fantástico. Beleza, gente? Hoje é dia 16, dia 12, dia 13, dia 14. Dia 15, dia 16. Hoje é 5 dias, gente, que de novo eu estou comendo só cru. Como assim, professor? Estou vivendo de cruz.
Por que que eu estou rindo? Ai, porque uma aluninha com a cabeça meio, sabe, meio viajando, né? Professor, viver de cruz, como é que é viver de cruz? Entendeu? Como é que é viver de cruz? Ela entendia que eu vivia crucificado, de cruz. Não, viver de alimentos crus, estou comendo apenas alimentos crus hoje no fim do dia. Por quê, professor? Por que o senhor faz isso de vez em quando? Para desintoxicar, para purificar. Aqui eu estou dando aula e é uma semana de intensa atividade. Eu estarei voltando na outra segunda-feira para Sorocaba. E já na terça-feira eu estarei dando aula. Terça, quarta, quinta e sexta-feira. Terça, quarta, quinta e sexta-feira. De trofoterapia aí em Sorocaba. Nós vamos ter o curso de trofoterapia e fitoterapia. São 8 dias de aula. 4 dias comigo, professor Edomar, nutricionista, terapeuta há 30 anos. E mais 4 dias de fitoterapia com o professor Altemir Berti, aqui do Rio Grande do Sul. Ele vai estar em Sorocaba comigo. Mas olha só, eu estarei dando aula terça, chego segunda noite, vou chegar em Sorocaba segunda noite. Terça, quarta, quinta e sexta, descanso sábado, domingo eu dou aula em São Paulo. E volto para acompanhar o curso de fitoterapia. Então é muito desgaste. E aí eu me sinto menos cansado, sabia? Eu me sinto menos cansado vivendo só de cruz. Eu me canso menos. Eu sinto o corpo leve, o corpo aliviado vivendo de cruz. E aí, hoje, um aluno perguntou: Mas, professor, você não acha que você precisaria mais energia nesse intenso trabalho que você está fazendo? E vivendo só de cruz, você não tem menos energia? Quando eu como só cozido, quando eu como mais cozido, alimentos cozidos, digo, o cozido me rouba energia. Sabia disso? E o cru me dá um alívio, me deixa o corpo leve, o raciocínio rápido. Quais então são as vantagens do crudivorismo? Anote aí. Primeiro lugar, praticidade. À noite, eu como frutas aqui no hotel. De manhã, eu desço para a sala do café, às vezes para ver se tem alguma coisinha que eu possa complementar. Então lá eu como mamão, na sala do café. Às vezes eu como banana, tá? Mas eu tenho aqui no quarto maçãs, que é prático. Eu tenho aqui no quarto goiaba, que é prático. Eu tenho aqui no quarto para paulista, mexerica. Para gaúcho, bergamota, né? Para carioca, tangerina. Para curitibano, mimosa. Eu tenho aquela morgote. Gente, que delícia. Eu tenho manga, eu comi manga, tá? Agora ainda o rapaz que coordena o trabalho me deu banana, me deu Fisalis. É! Um pool de antioxidantes, o Fisalis. Você conhece Fisalis? Fisalis com PHY. É. E me deu abacate para mim comer. E hoje, meio-dia, eu comi salada no restaurante. Castanha do Pará, nozes, amêndoa, amendoim cru. Então, é uma coisa prática. Primeira vantagem, praticidade. Você não se torna exigente. Ah, porque tem que ter muita coisa, porque tem que ter isso. Não, gente, fácil, fácil. E uma coisa muito importante: eu estou comendo uma alimentação viva.
não passou pelo fogo, isso mesmo. Rica em enzimas. Hoje, nós exploramos muito as enzimas no valor medicinal. Exploramos muito as enzimas no combate a tumores, a cânceres, a nódulos, a coágulos, a tromboses na circulação. Só que a maioria dos enzimas, a maior parte dos enzimas, das enzimas vegetais, são ultrassensíveis ao calor. Elas aguentam 45, 50 graus de temperatura e aí acabou, foi embora. E quando você cozinha o alimento, qual é a temperatura de fervura da água? Você sabe? Dependendo da tua região, mais ou menos distante da linha do Equador, em torno de 90 a 100 graus. Cadê as enzimas? Foi embora pela água. Os minerais, as vitaminas acabaram. Os minerais ainda conservam um pouco. Mas perde-se muito na lixívia. Outra vantagem do crudivorismo, você não tem putrefações intestinais, não fermenta o intestino, fica leve. E é uma alimentação alcalinizante. Tira a acidez do corpo. É uma alimentação preventiva. Eu não estou doente para fazer isso. É, que bom. Eu também não estou doente. Eu faço ela para não adoecer. Uma alimentação preventiva. Mas ao mesmo tempo que é uma alimentação preventiva, é uma alimentação terapêutica. Nós usamos a força da alimentação viva para a prevenção e para a cura das enfermidades. Esta dieta, meu amigo, minha amiga que me acompanha nessa noite, baseia-se na noção de que ao cozinhar os alimentos serão destruídos nutrientes, as enzimas, o que pressupõe uma grande desvantagem para a saúde, dado que as enzimas presentes nos alimentos favorecem a digestão e a atenção, fortalece o nosso sistema imunitário. Então, os benefícios da dieta crudívora aumenta a energia, a vitalidade. Uma pele clara, olha a minha pele, dei aula o dia todo, no quinto dia, hein? A pele clara, luminosa. Perda de peso. Evita os gases, a fermentação, a constipação intestinal e reduz o risco de contrair doenças. Deixa eu te dizer uma coisa aqui, ó. Você sabia que cozinhar os alimentos leva a uma perda significativa de vitaminas, proteínas e minerais dos alimentos? A cocção dos alimentos provoca a perda de enzimas, como eu já falei, necessárias não só para a digestão, mas também para a absorção de certos nutrientes. Os alimentos não devem ser cozinhados a temperaturas superiores a 47, 48, 50 graus de temperatura. Quando você cozinha os legumes, por exemplo, cozinhar beterraba, cozinhar cenoura, cozinhar brócolis, cozinhar couve-flor. Como é que o pessoal come a couve de folhas aí? Refogada, frita. Há uma redução de 40 a 50% das suas vitaminas, ou até mais. A vitamina C acabou tudo. E os alimentos cozidos geram toxinas. Geram substâncias nefastas à sua saúde. Em vez disso, os alimentos crus
são ricos de antioxidantes. Eu disse agora que a Dani me levou lá, couve, me levou almeirão e me levou a Catalona, lá no consultório. Seguidamente alguém me leva. Há poucos dias o seu Silvestre me levou lá duas dúzias de ovos. Né? Tem gente que me leva, o pessoal do sítio, me leva caixa de banana. Puxa vida, hein? Acho que vou até colocar uma quitanda, né? Mas quando eu vejo uma horta verde, fresca, eu brinquei com os alunos, acharam graça hoje aqui. Eu tenho vontade de me abaixar e pastar. Eu tenho vontade de sabe, hoje na hora do almoço, os alunos, as alunas comentando sobre as punks. Você já ouviu falar em punk? Planta alimentícia não convencional. O que seria uma punk? Uma planta alimentícia não convencional. A própria Catalona é uma punk. Não é comum a Catalona na alimentação das pessoas. É uma planta alimentícia não convencional. Como é o nome? Um exemplo de outra planta não convencional. Planta alimentícia não convencional. Elas falavam hoje na mesa, no restaurante, beldroega. Você conhece beldroega? Você que está aí no computador, digita no Google beldroega e vai lá, Google Imagens. Parece até uma folhagenzinha que o gaúcho aqui chama de 11 horas, não é a mesma. É uma planta gordinha, cheia de água. E eu morei para fora, é uma praga na lavoura, é um míssil, é uma praga. Aquilo ali é terrível de destruir. Você arranca ela, tira a terra. Se você não colocar... Se você não colocar ela de raiz para cima, em cima de uma pedra, na primeira umidade, sereno forte, chuva, chuvinha, ela gruda de novo na terra. Ela é terrível para matar. Eu gosto de comer beldroega em salada crua. Tá? Planta alimentícia não convencional. Azedinha. Que delícia. As minhas crianças adoram comer aquela... Conhece a azedinha? Uma punk, uma planta alimentícia não convencional. Tá? Ora Pronobis, muito usada em Minas Gerais, super rica em vitaminas, minerais e proteínas. Ora Pronobis. Punk, planta alimentícia não convencional. Então, meu amigo, minha amiga, eu quero te convidar a você começar a fazer a sua experiência. Comer cruz. Hoje, uma aluna disse que serviu bastante cru, mas ela disse, eu tenho que ter um pouquinho de cozido junto. Muitos desses alunos do curso dizem para mim, olha, professor, eu comia 10% nem isso de cru. Depois do curso... aumentou para 40%, 50% de cru, preventivamente. No mínimo, 80% cru, gente. No mínimo. Mas aí dizem muitos, né? Ah, mas ela leva a perda de peso, quando necessário. Já que grande parte dos alimentos crus são pobres em calorias. São pobres em gordura, são pobres em sódio. Mas, por outro lado, são ricos em fibra, são ricos em água. Contribui, sim, para o emagrecimento de quem está acima do peso. Quem não está, não. Vai emagrecer o quê? Outra vantagem é que, ao não consumir-se alimentos processados, alimento passou pelo fogo, passou pela indústria,
normalmente são alimentos ricos em açúcares e gorduras, você acaba reduzindo substancialmente as calorias vazias. O que é caloria vazia? Aquele alimento que tem caloria e não tem mais nada. Não tem vitaminas, o caso do açúcar, do doce. Não tem minerais, não tem proteínas, não tem fibras. Então, crudivorismo, gente, é um estilo de dieta. Eu não tenho conseguido viver totalmente de crudivorismo. Meu sonho ainda é viver totalmente de crudivorismo. Eu tenho amigos, né? Por exemplo, Eduardo Coraça. É só você procurar ele aí na internet, nas redes sociais. Eduardo Coraça, meu amigo, é um nutricionista. Ele está há 11 anos comendo só alimentos crus. Você já imaginou 11 anos comendo alimento cru? Tu olha para ele, parece que ele é pequenininho, ele emagreceu bastante em relação ao seu peso original. Mas vá conhecê-lo pessoalmente, como eu conheço. E ele faz academia, faz musculação, faz atividade física. E tu olha para ele assim com pouca roupa, ele é todo trincado. Como é que diz a barriguinha? Tanquinho. Todo duro. E vivendo há 11 anos de alimentos crus. É um estilo de dieta que promove hábitos alimentares saudáveis. Pois com a ingestão de alimentos frescos e naturais, aumenta-se o consumo de nutrientes vitais. Vitaminas, ó, vitamina, que aumenta a tua vitalidade. Minerais, fibras, fitoquímicos, não tem só vitaminas, minerais. Você usa os fitoquímicos, os agentes de cura. Por exemplo, berinjela crua. Berinjela crua, professor? É, dá para comer berinjela crua. É rica em ácido clorogênico. Ácido clorogênico. Tá aí, para que é bom esse ácido clorogênico? Para baixar níveis de gordura no sangue. Como é que se come berinjela crua, professor? Quer receita? Anote aí. Nossa, não tenho um salgado para mim agora à noite aqui. Está me dando água na boca, gente. Berinjela crua. Você pega uma berinjela bem sanzinha, tá? Você descasca ela inteira. Tira aquela pele pretinha, lisa, que é impermeável. Aí, depois de descascada, você corta a berinjela em sentido longitudinal, em fatias, de cima para baixo. Depois que você cortou ela em fatia de cima para baixo, de um lado, corta de outro lado. E agora, ó, corta em cubos. Eu, particularmente, não gosto de pedacinho muito pequenininho. A esposa gosta, eu já gosto de cubos maiores. E agora você vai temperar essa salada de berinjela crua. Com quê? Sal grosso de churrasco, mas moído. É o sal que você deve usar no teu dia a dia, tanto para cozinhar quanto para salada crua. Sal de churrasco, bate no liquidificador, fica moidinho, guarda num vidro e aí você vai usar. Sal grosso moído. Azeite de oliva de boa qualidade, bem regadinho no azeite. Alho ralado a gosto. O meu gosto é pelo menos uns 3 dentes de alho. Para você que não é acostumado, talvez um dente de alho ralado. Depois aumenta para 2. Eu gosto de alho ralado cru. Nossa, aqui que não consigo segurar a boca. Ei, dona Cleusa, lá do São Bento, tá me ouvindo? Tô com a boca cheia d'água aqui, dona Cleusa. Falando essas coisas gostosas, tá? E aí você coloca limão, suco de limão. Limão, azeite de oliva, sal grosso moído e alho ralado. Mexe bem,
Que delícia! Quantos ouvintes já me disseram que aprenderam essa receita e aí experimentaram, acharam uma delícia! A mesma receita, aliás, o mesmo tempero que eu uso para a berinjela crua, eu uso também para o brócolis cru. Aquele brócolis, aí em São Paulo fala aquele brócolis caipira. Não aquele brócolis japonês, o ninja, o chinês, não sei o que lá, que é só a flor. Aquele brócolis que na feira vem com bastante folhas. Tem um segredinho. Você tem que tirar aqueles fiapos, aquela estopa do talo, que é uma fibra que não dá para comer aquilo, não dá para mastigar. Você tira aquela estopa, aquela fibra do talo, e aí você pica o talo, a flor e a folha do brócolis cru e o mesmo tempero, sal moído, azeite de oliva do bom, alho ralado a teu gosto e limão. As minhas crianças comem que se deliciam, ainda pedem depois o suquinho de limão que fica na vasilha com alho ralado. Não estou dando conta de falar, gente, porque, claro, eu estou só no cru, realmente, dá aquela vontade. Tá? É possível viver? É possível. Eu já fiz 90 dias de cruz. Já fiz 90 dias comendo só alimentos crus. Tá? Uma semana, 10 dias. Eu comecei dia 12, agora no feriado. Eu quero, pelo mínimo dos mínimos dos mínimos, ir até o final do curso, lá em Sorocaba. O curso de trofo e fitoterapia. Mas quem sabe eu continuo. Eu gosto muito de usar a. Eu gosto muito de usar a. A filosofia dos AAs, né? Dos alcoólatras, alcoólicos anônimos. Alcoólicos anônimos. Qual é a filosofia deles? Hoje é mais um dia que eu não álcool. Hoje é mais um dia que eu estou abstendo. Pronto. Então, hoje é mais um dia que eu estou comendo cru. Beleza, conseguiu chegar ao final do dia só com cru? Joga um foguete lá na janela. Amanhã, outra proposta. Mais um dia de alimentos crus. Beleza? E cada dia é um dia novo. Estou me sentindo super, maravilhosamente bem. Beleza? Gente, nós vamos agora. Ah, só um pouquinho, para aí, só um pouquinho. Eu cometi uma falha. Quem está me acompanhando aqui? Pela live, eu vou sair um pouquinho da frente do computador, por quê? Porque eu esqueci de deixar ali ao meu lado, esqueci de deixar ali ao meu lado a água de Ibirá. Olha aqui, ó. Água de Ibirá. Vou abrir agora. Eu viajei de carro aqui para o sul. Eu precisava fazer serviços no caminho. E aí eu trouxe fardos no meu carro de água de Ibirá. Ah, por que não tem outra melhor? Eu estou viajando por aí, às vezes tenho que tomar outra, mas não tem água melhor no Brasil do que a água de Ibirá alcalina, vanádica, da San Román de Sorocaba, da distribuidora San Román. Não tem outra água melhor. E eu tô aqui, eu tava sentindo falta de água. Deixa eu hidratar minhas cordas um pouquinho aqui. Que maravilha! Sorver a água de Ibirá San Román. Água alcalina. Por quê? Olha só, eu tô numa dieta alcalinizante. Você sabia que na acidez orgânica, na acidose sanguínea, as doenças aparecem. O cru alcaliniza o corpo.
E eu complemento esse cru com água mineral de Ibirá-San Román. Pronto! Sangue alcalino, fluindo livremente. Ah, mas e aquele pessoal que toma varfarina? Toma remédio para afinar o sangue, porque tem trombose, e diz que não pode comer salada crua, salada verde, tem muita vitamina K, e essa vitamina K vai ajudar anti-hemorrágica a coagular o sangue. Ah, falaram isso para você? Como dizia o mestre Galileu há 2000 anos atrás, se a luz que há em ti são trevas, quão grandes serão tais trevas? Você sabia que se você fizer hoje um exame chamado de microscopia de campo escuro, você examina o sangue vivo no microscópio. Se tu pega o sangue de um carnívoro ou de uma pessoa que come muito cozido, as hemácias estão todas aglutinadas uma à outra, grudada, o sangue gruda no viscoso. Se você pega o sangue de um vegetariano e especialmente de um crudivorista, que é o meu caso, que eu estou agora há alguns dias só no cru, sabe o que que acontece? O sangue, as hemácias deslizam facilmente. Deslizam facilmente. Por quê? Por causa, né? Por causa que as enzimas não deixam acontecer esta hemoaglutinação. Beleza? E aí eu acompanho da água de Ibirá que alcaliniza o pH. Água de Ibirá, os alunos aqui já reclamaram, professor, você tem lá, nós não temos aqui. No caminho me reclamaram para mim, em Santa Catarina, não tem água de Ibirá. Sexta-feira, eu atendi algumas pessoas em Criciúma. E teve uma ouvinte lá, que ela é ouvinte do rádio, né? Não sei se ela está aqui comigo hoje. Diz que está sempre comigo. Ai, ela disse que foi em Poços de Caldas, em Minas, e tomou água de Ibirá. Eu digo, olha, há um projeto. Ela ficou feliz da vida. Há um projeto da San Román de levar água de Ibirá para Paraná, para Santa Catarina, talvez até o Rio Grande do Sul, não sei. Tá? Ó, tô me adiantando aqui, hein, pessoal da Água de Ibirá. Anote o telefone da Água de Ibirá. 30 33 15 25. 30 33 15 25, aí de Sorocaba. Quem liga de fora de Sorocaba, 0 operadora 15 30 33 15 25. Bate um papinho com eles. Visite as lojas da Água de Ibirá aí em Sorocaba. A primeira, eu sou cliente da primeira, aquela bem pertinho do zoológico ali, na Professor Luiz de Campos 137, ou na JK, na Juscelino Kubitschek 660, ali pertinho da rodoviária. Experimente a Água de Ibirá. E lá você vai ter a oportunidade de conhecer outros quitutes que a natureza oferece. Às vezes eu compro ovo caipira deles quando eu estou comendo cozido, né? Às vezes eu compro lá o suco de laranja, como diz a minha pequenininha, Lalanja. Ela pede o suco de laranja Life que eles têm lá, né? Às vezes eu levo de lá o vinagre de maçã. Então eles têm muita coisa natureba ali. Faça uma visitinha para eles. Beleza? Bom, gente, eu tenho que descansar a minha mão um pouquinho aqui. E eu vou pedir para o operador de som que está no estúdio colocar uma linda mensagem musical, a escolha dele. Hoje eu não estou lá para escolher, tá? E aí, gente, olha só.
Daqui, eu vou pedir licença para você, descansar um pouquinho aqui, vou largar o telefone, né, na mesa, tá? Vou dar uma olhadinha nas mensagens, e aí depois eu volto para responder tanto o WhatsApp, que está fervendo de mensagem, como as... Então, vou pedir para o operador de som colocar uma música para nós aí. Beleza, meu amigo? Isso, uma musiquinha aí para nós e eu vou descansar a mão enquanto isso, ok? Ok. Estou sem retorno agora. Ok, ok.
Olá, estamos de volta com o programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Hoje, excepcionalmente, diretamente de Porto Alegre, por telefone. E eu quero ir diretamente às mensagens, que são muitas, senão não vai dar para, né, nem falar com os ouvintes. Olha só, acho que é seu Maurílio, escreveu aqui pedindo... para colocar o nome de Elisete Maurílio, já coloquei, que é a esposa que tem problemas de bipolaridade. Uma dica, seu Maurílio, para bipolaridade, fantástico, fantástico, estar bem, uma colher de sopa do estar bem, 3 vezes ao dia com água, também 3 florais, Mentalvita, Traumagla e Calmoagla, ok? Maria Madalena pede para colocar o nome aqui no sorteio. O Valdemir pede para colocar a sogra Livervima Lopes. Já colocamos aqui. E... diz que ela está com dor muito forte no estômago. Agora à noite, um chá de alface, daquele tronquinho da alface, do pé de alface, bem forte. Se tiver mel, adoça com um pouquinho de mel, suavemente, e ela toma. Ela vai dormir. E amanhã, tintura de guaçatonga pode misturar com espinheira santa. Guaçatonga, espinheira santa... ok? E dente de leão para o estômago. 30 gotinhas no meio copo de água, 3 vezes ao dia. Boa noite, professor. O que é bom para dor de dente? Nicodemos! Ô, Nicodemos! Ir ao dentista. mas assim, na emergência, morde uma cebola em cima desse dente que está doendo. Ou rala, faz o suco e daí coloca um pouco desse suco em cima do dente e faz bochecho. Já fiz muito isso. Beleza? Quem mais? Boa noite, doutor. Deus abençoe sua vida. Depois que passei pela consulta com o senhor, todas as minhas dores sumiram. Graças a Deus e o senhor. Quem que é? Quem que é? Quem que é? Aí a Neide, do Ipanema Vire. Valeu, Neide. Quem mais? Boa noite, professor. Coloca o nome no sorteio. Mas tem que colocar o nome aqui, gente. Para mim, vocês complicam a minha vida. Não coloca o nome. Eu estou sozinho aqui hoje. Não tem como eu voltar atrás. Ok? Não tem. Vocês, por favor, vão me perdoar. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Aí... só um pouquinho aqui, só um pouquinho. Boa noite, professor. Serralha também é uma punk? O ozono. Oh, meu irmão, um abraço. Claro que serralha também é planta alimentícia não convencional, isso mesmo. Quem mais? Quem mais? Só um pouquinho. Deixa aqui que eu tenho que organizar, que eu estou perdido aqui. Boa noite, professor. Põe o nome do meu pai no sorteio. Pedro. Vamos lá. Pedro. Quem mais aqui? Boa noite, professor Edomar. Quem que é? Só deu boa noite aqui do final 6524. Se não colocar o nome aqui na hora, não dá. Ok? Quem mais? Só um pouquinho. Boa noite, professor Edomar. A minha neta está com sinusite, o que é bom. Ela tem 5 anos. Deus abençoe. O nome dela é Heloísa. Põe o meu nome. O meu nome é Maria Marinho. Maria Marinho. Maria Marinho. Tá? Ó, para sinusite de criança, one per mil, one
Permil. One permil. Um sachê diluído na água ou no suquinho, natural para ela. Mas é Omni Plus Supreme. Omni Plus Supreme. Outro sachêzinho fantástico, ok? Boa noite, professor. Coloca meu nome no sorteio. Professor, moro com minha mãe e minha irmã. As duas não têm nenhum dente na boca. A mãe não acostumou com dentadura. Que pecado. E minha irmã está com lúpus e perdeu os dentes. Só comem cozido. O que o senhor pode me aconselhar? Terezinha Fagundes. Ô, Terezinha, bate as verduras e mistura nas papinhas cozidas dela. É a... Beleza? É a solução. É o jeito. Tá? É, quem mais? Olha aqui, para. Não faz isso, Débora. Oi, professor. Tô na escuta. Coloca o nome do marido. Tadeu. Daniel Tadeu. Modena. Daniel Tadeu. E aí, o que ela faz para me tentar aqui? Olha só, gente. Um prato de saladona. Coloca aqui na minha frente. Pô, não faça isso, tá? É, boa noite, professor Edomar. Cristiane, a Cristiane. Passei só para dar um boa noite, que Deus te abençoe muito. Obrigado, Cristiane. Obrigado, né? Só um pouquinho que eu tenho que me organizar aqui. Só um pouquinho. Todo atrapalhado. Beatriz Monteiro. Estou assistindo pelo rádio. Hoje eu estou com dificuldade para assistir pelo Facebook. Valeu, Beatriz. Posso colocar teu nome aqui? Beatriz Monteiro. Pronto. Tá? É... Boa noite, professor Edomar. Tudo bem? A Roseli gostaria de saber sobre a fruta noni. Fiquei sabendo que faz bem para bastante problema. É isso mesmo? Obrigado. Põe meu nome no sorteio. Estou na escuta. Sou de Araçoiaba. Tenho vários problemas de saúde. Ah, como é que é o nome dela mesmo? Roseli. Roseli, vou colocar teu nome. Noni é quase a fruta árvore da vida do Jardim do Éden. É um... As grandes maravilhas da natureza, para dor no corpo, dor artrítica, não tem coisa melhor. Para imunidade, para insônia, para esgotamento. Ok? Doutor, o seu programa devia passar na Rede Globo, porque é de uma utilidade extrema para a população que gosta de tratamento natural. Parabéns, doutor. É o Cláudio Camargo, já tinha escrito antes. Será que eu deixei alguma mensagem para trás? Parece que tem mensagem para trás aqui do WhatsApp. Só um pouquinho. É, vamos lá. É, a pessoa que pediu aí para a criança com sinusite, eu vou escrever aqui, ó. One per é mil. Né? Mil. É, mais é Omni é Plus. Pronto, mandei escrito para você, ok? Marlene Rocha, Leninha, lá no Recife. Um abraço, minha amiga. Me acompanhando. Quem mais? Quem mais? Acho que é isso. Será que eu deixei alguém para trás? Agora eu quero ir para a live. Só um momento. Para a live. É, para a live, quem está aqui comigo? Vamos lá. Deixa só eu... A live é fácil de mexer, olha só. O WhatsApp no computador me complica a minha vida. Vamos lá. É, Marina Assis, professor, estou preocupada. Problemas de circulação, porque minha perna acima do tornozelo está fina e uma está escamando e a outra está um pouco escura. O que é bom para passar? Já tomei extrato de castanha da Índia. Tem que tomar castanha da Índia com centela asiática e amamelis. Fazer o escalda-pés alternado, Marina Cis. A Kátia escreveu de novo. Professor, se possível, coloca o nome da minha mãe. Agora é outra pessoa, né?
Maria Cristina Paes. Maria Cristina Paes, tá? William Rios Barbosa, um abraço, meu jovem. Paulo Feijó, de Curitiba, nos encontramos aqui no Rio Grande, no sábado. Márcia Regina Salvato Guedes, estou aqui, na tua terra, Márcia. Falei com teu pai no sábado. Arlene de Assis, José Agostinho Zanini, está em Passo Fundo, José Agostinho. Clóvis escreveu: boa noite, professor, tudo bem? Estou usando Beldroega todos os dias no suco verde, de manhã, uma maravilha, rica em ômega 3. Isso mesmo, uma das raras fontes vegetais verdes com bastante ômega 3. Talita Burgel, boa noite. A Marina diz que está toda a família ligada, as irmãs. A Valdete Damian, já tinha falado o nome dela. Vera Lúcia Moraes, boa noite. Margarete Waltrich, de Porto Alegre. Vamos nos encontrar aqui, Margarete. Eu estou hoje, ontem, hoje, amanhã, dando aula. Quarta e quinta-feira, eu estarei atendendo avaliações de saúde através da iridologia aqui no consultório de Porto Alegre. Então, Porto Alegre é o telefone 51 3024 1042. 3024 1042 é o telefone de Porto Alegre para consulta. Na sexta-feira, estarei atendendo consultas em Caxias do Sul. Se alguém precisar, me manda o contato, não sei se ainda tem vaga, que eu respondo depois. E no domingo, estarei atendendo consultas em Salvador do Sul, pertinho de Montenegro. Qualquer coisa, me peça o contato. Cleide Benites. Erivan, o tio Erivan, que leva a Drimini para a escola, e a Vera Lúcia, que é minha ex-aluna, né? Diz que já estou com saudade do curso. Atos Reis, meu amigo, tudo bem? Vai estar conosco em janeiro, né? Edi Florida, Eva Alves, né? Vera Lúcia diz que adorou a Vera Lúcia, diz que adorou a água de Ibirá. A Cássia Gava, tá aqui ela, eu tava procurando aquela hora. A Cleide Benites escreveu: queria perguntar como faço para gostar de água. Eu queria beber muita água. Passo muitos dias sem tomar água. Isso é hábito, Cleide. Não faça isso. Tem que aprender a tomar água. Ozono, boa noite. Marcelo Eduardo Edu, um abraço. Sandra Lisboa, boa noite. O Marcelo diz: água de Ibirá é conosco em Brasília. O Marcelo é o irmão do Fernando, que organiza as consultas para mim em Brasília, e eles lá representam a água de Ibirá, lá em Brasília. Robson Silva, Noádia Virgínia Abreu, Frederico Camini, boa noite, professor. Estamos querendo iniciar uma alimentação crua. Qual conselho você nos dá para o café da manhã? Frutas. Acorda, faça um suco verde. E depois, dali uma meia hora, uma hora, frutas. Obrigado, que Jesus continue iluminando sua vida. Valeu, Frederico. Heloísa Caetsu. Oi, professor. Gostaria de saber como eliminar o açúcar sem emagrecer. Eliminar o açúcar, clorela, gente. Se vocês nunca mais me ouvirem na vida, tomem clorela. Mas clorela da boa, comprimido, não cápsula. Clorela tira a gula por carne. Clorela tira a atração por massas, por farináceo, por pão. Clorela tira a fissura por doces. Mas clorela dá boa. 5 comprimidos de clorela 3 vezes ao dia com muita água. Se for gordinha, bem antes das refeições. Se for peso normal ou magra, durante ou após cada refeição. Beleza? Nesses dias que eu estou de cru, eu tenho que ter uma suplementação. Clorela é parte dessa suplementação. Hoje eu estava tomando Power Maker e uma aluna aqui de Porto Alegre disse: professor, o Power Maker é quase uma refeição completa para quem tem problema nas articulações, né? Vive cansado, dores na junta, desgaste na articulação. Eu recomendo o Power Maker e ela está tomando já há dias.
E ela diz que é quase uma refeição, tá? Ele tem 15 gramas no sachê. Quem mais que está aqui? Cleri Sardi, a Noádia me cumprimentando, obrigado. Rodrigo Oliveira, um abraço. Robson Silva, o que fala da coenzima Q10? A grande sensação nos últimos anos, para quem já teve infarto, para o coração, para devolver o sangue no músculo cardíaco, tá? Para terminar aqui, Ronei Gomes Secan, fazia tempo que não aparecia, meu amigo. Celso Kochinski, parabéns, professor, pelo programa maravilhoso. E a Daiane Reis, onde consegue o Power Maker? Tem que ligar lá no consultório. 33 26 17 47. 33 26 17 47. Ok? Oi, professor. Boa noite. Meu filhinho está com muita febre há 2 dias, 39 graus. O que você pode me indicar? Filhinho, que idade é, hein? Não colocou o nome. Que idade? É do final 41, 47 aí de Sorocaba. Olha, febre. Amanhã é mais fácil. Né? 4 aninhos. Amanhã, eu vou te indicar depois aqui, escrever quando acabar o programa agora. Ah, é a Jéssica. Ok, Jéssica. Vou colocar aqui teu nome, Jéssica. Ou é a Jéssica que já escreveu? É a Jéssica que já tinha escrito antes? Não, é a primeira vez. Tá? Ô, Jéssica. Agora à noite, o que que eu poderia te dar? Compre qualquer farmácia vitamina C em gotinhas. Vitamina C em gotinha. Dá umas 10 gotinhas para ela tomar, pro filhinho. Dá 10 gotinhas para ele tomar, tá? E se ele acordar, dali 1 hora, dá 10 gotinhas de novo. Se ele tiver acordado dali 1 hora, né, do dodóizinho, dá mais 10 gotinhas, tá? E depois eu vou te. É um menino isso, depois eu vou te passar aqui uma homeopatia para você mandar fazer amanhã, faz na primeira hora. Se ele continuar até a noite, tá bom amanhã. Beleza? Gente, tá na hora do sorteio. Tá na hora do sorteio. Agora eu vou ter que pedir licença um pouquinho. Eu vou ter que abrir uma nova página aqui para poder abrir o aplicativo. Com o aplicativo. Beleza? Só um momento, vocês estão me ouvindo? Deixa eu colocar aqui 01 é o início. E aí depois, né? Olha aqui, primeiro número sorteado. Vamos lá, tchan, tchan, tchan. Quem me acompanha pela live, o número que eu gosto demais, número 7. Sônia Trindade. Sônia Trindade é o primeiro nome sorteado nessa noite. Vamos ao segundo nome, tchan, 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 tchan. Opa, número 5, dois números baixo. Dona Adir. Adir e Sônia Trindade precisam ligar amanhã, horário comercial, para o telefone do consultório. 33 26 17 47. Ok, gente? Eu quero pedir desculpa que não foi um programa legal como eu gosto, né? Meio atrapalhado por causa das. Do telefone. Amanhã eu estarei providenciando um fone de ouvido. Quero ver se faço novamente amanhã daqui, por telefone, mas com fone de ouvido. Vou falar mais tranquilo. Não vou precisar ficar segurando o celular. Beleza? Aí não preciso colocar o WhatsApp no computador. Aí eu posso acompanhar o WhatsApp no aparelho, no celular. Beleza? Então, hoje era isso. Boa noite a todos e. Saúde para todos vocês. Até amanhã à noite, se Deus quiser.